Contente, muito feliz de estar. Já desde Portugal senti muito amor e carinho da vossa parte e continuo a receber durante a viagem, após a viagem, e muito entusiasmado por estar aqui ao pé de vocês e poder engrandecer ainda mais este clube que já tem uma grandeza incomparável como o Flamengo. E eu queria saber o seguinte, você pediu alguns livros para saber mais sobre o Flamengo, recebeu antes de embarcar, conseguiu completar um livro, ler alguma coisa, saber um pouquinho mais sobre o Flamengo? Não consegui, fui dando assim um pouco de diagonal, sobretudo alguns jogadores de eras importantes. Fundamentalmente tenho vindo a seguir e a ver muitos jogos da época passada, para não só ter conhecimento dos nossos jogadores, do nosso elenco, mas também dos nossos adversários, para poder antecipar um pouco aquilo que já nos espera já a partir no final deste mês. E você já tinha vindo ao Brasil? O que você mais gosta do Brasil? O que você ainda quer conhecer? Se der tempo de conhecer, né, Paulo? Não, já há algum tempo que não venho, eu e a minha mulher, nós tínhamos bastantes amigos no Rio e fizemos várias viagens extraordinárias, sobretudo porque nós gostamos muito da natureza e gostamos muito de um artesanato muito próprio. Vocês têm artesanato muito rico, ou seja, vê-se a criatividade, vê-se a capacidade, o amor que implicam em tudo aquilo que fazem, mas sobretudo a vossa alegria, ou seja, é esta alegria que eu também quero viver nos meus 24 horas por dia, de forma depois também a poder retribuir a toda a torcida. Mais uma perguntinha rápida aqui, eu queria saber, quando você recebeu o convite, onde é que você estava nesse momento, como é que foi a tua emoção? Não, sabe que dentro da carreira de um treinador, estas possibilidades não acontecem muitas vezes. Porque o Flamengo sempre esteve presente em qualquer pessoa que ama futebol, em todos os quatro cantos do mundo. Então nós fomos vivendo sempre, eu fui sempre vivendo o Flamengo, mesmo ainda quando jogava. E quando tens a oportunidade de poder vir a representar um clube com esta grandeza, a emoção é total, não só minha, de toda a minha família, também muito entusiasta, muito contente, muito feliz de poder estar neste projeto. Depois da forma como o Marcos e o Bruno procuraram conhecer-me, porque eu acho que é assim um grande trabalho que tem que ser feito da parte dos clubes, é poder conhecer, porque tem estatísticas, tem aquilo que conhecem da forma como as equipas jogam, dos seus treinadores, mas depois tem a parte também humana, a parte da metodologia, como é que nós trabalhamos, como é que nós desenvolvemos, como é que o meu staff operaciona, tudo isto. E tivemos uma conversa praticamente durante toda a tarde, estendeu-se até a hora de jantar, até para lá da hora de jantar, onde abordámos toda a análise que eu fiz do nosso elenco, a nível individual, a nível coletivo, a nível sectorial, onde é que eu achava, onde é que nós temos a consciência de temos que trabalhar, porque nós temos muita qualidade no nosso elenco, mas que não é suficiente, ou seja, a qualidade individual dos vários protagonistas, não só do elenco, mas de todos os outros departamentos, não é sinónimo de vitórias. E, ou seja, temos ainda mais responsabilidade para podermos trabalhar mais do que os outros para realmente demonstrarmos essa qualidade que é superior ao dos outros. E vamos já do primeiro dia, já a partir de hoje, que fazer sim com que os jogadores, quando cheguem segunda-feira, possam ter tudo bem organizado, tudo bem planificado, para começarmos já a impor ideias, a trabalhar as ideias, para estarmos preparados para este início. E agora sim, para a gente finalizar, a tua expectativa para 2022 e expectativa também para conhecer o centro de treinamento, que você já com certeza viu, né, algumas fotos, vídeos, queria que você falasse também sobre isso. Paulo Sousa, por favor. Não, em termos de CT, depois vou verificar agora mal se saímos daqui, mas tudo aquilo que me foi mostrado, as condições são extraordinárias, com vários recursos humanos, com muitas competências, o que nos permite poder fazer o melhor trabalho, direcionando o jogador a poder ter sempre um máximo de performance, seja nas sessões de treino diárias, seja nos jogos, tem que ser um transfer para o jogo. Expectativas, inspirar, conquistar e unir toda a torcida à volta das vitórias. Aproveita que muita gente acordou cedo, deixa um recado aí para toda a nação rubro-negra, porque agora você está oficialmente falando aqui com a Fla TV. Não, muito obrigado por todo o amor e carinho, por todas as mensagens que me foram chegando e que me continuam a chegar. O meu entusiasmo vai com certeza
inspirar, não tenho dúvidas nenhumas, porque é algo que eu faço com muita naturalidade, é uma paixão muito grande que eu tenho, e poder estar aqui ao pé de vocês nesta grandeza deste clube, para mim é realmente uma honra, uma grande satisfação, e tudo farei para, com vocês, podermos ganhar muitos títulos. Muito obrigada, Paulo Sousa, seja bem-vindo aí ao Flamengo, um dia cheio pela